Começamos em Lisboa com a exposição Às Armas ou às Urnas, Povo, MFA e Forças Armadas, entre Revolução e Democracia, 1974 a 1982. O título é grande, é uma exposição da Comissão Comemorativa dos 50 anos do 25 de Abril e quer abordar a relação entre militares e civis durante o período revolucionário e de transição democrática. É uma viagem no tempo para perceber tudo o que aconteceu nos anos imediatamente a seguir à Revolução dos Cravos, uma exposição que estará patente até 16 de fevereiro de 2025 no Museu Nacional de História Natural e da Ciência em Lisboa. Vale a pena visitar, têm tempo, mas assim que tiverem algumas horas livres, vale a pena ir lá dar um salto de terça a domingo das 10 às 5 e a entrada é livre. Já pela Serra da Estrela, a partir de amanhã e até dia 18 de outubro, acontece mais uma edição do CineEco, é o Festival Internacional de Cinema Ambiental. Em 2024 é a edição número 30 que acontece em Ceia, um festival que tem ganhado uma grande projeção internacional ao longo destas três décadas e será uma homenagem às pessoas de Ceia e à sua ligação especial à natureza. De acordo com a organização, vão ser apresentados 30 rostos locais para representar essa comunhão. O festival traz 64 obras cinematográficas de 27 países, selecionadas entre quase 2 mil filmes que foram submetidos à competição, para oferecerem novas perspectivas e narrativas sobre os desafios que o planeta enfrenta e vai continuar a enfrentar, bem como das espécies e dos seus habitats. Além da secção competitiva, há vários ciclos a acontecer, outras ideias como conferências, workshops, exposições, concertos. Um festival que é de acesso gratuito e que vale a pena então conhecer ou redescobrir nesta sua 30ª edição. O programa completo está em cineeco.pt. Por falar em cinema, em Viseu para amanhã, uma sessão de um clássico do cinema italiano de Vittorio De Sica, filme de 1950, O Milagre de Milão, sobre um jovem ingênuo e com boas intenções que sai de um orfanato, é acolhido por um ladrão e decide organizar uma cidade da felicidade. Mas, ao descobrir que naquele lugar onde quer fazer a cidade há petróleo, o dono resolve expulsá-los e várias coisas vão acontecer. Um clássico do cinema italiano para ver ou rever amanhã no IPDJ de Viseu às 9 da noite. Os bilhetes são grátis para espectadores até aos 18 anos. Terminamos com Lá no Chipangara, tema de José Afonso, do disco Cor dos Tribunais, por causa de uma homenagem ao cantautor que vai acontecer amanhã em Lisboa e que foi buscar precisamente o título a esta canção. Lá no Chipangara, a homenagem lusófona a José Afonso. É um projeto que temos vindo a conhecer ao longo deste ano. A primeira apresentação foi em janeiro em Famalicão. Um coletivo criado e dirigido pelo guitarrista e compositor Manuel de Oliveira, com as vozes de Selma Lamus, Karina Gomes, Isabel Novella, Edu Mundo e Fred Martins. Uma homenagem que pretende refletir a forte presença da cultura africana na vida e obra de José Afonso e o seu papel na luta pela descolonização, democratização e o desenvolvimento da sociedade e cultura lusófonas. É assim que se apresenta este Lá no Chipangara, que vai partir da obra do cantautor para enaltecer a sua contemporaneidade e o seu caráter universal. Lá no Chipangara, esta homenagem lusófona a José Afonso, para ver amanhã às 9 da noite no auditório da Reitoria da Universidade Nova de Lisboa, um concerto que abre o ciclo Liberdade na Nova. E é tudo por hoje. Um grande abraço e até amanhã.